Rapaz, essa galera aqui quer me derrubar mesmo, viu? Programa no ar, o cara já tá chamando o próximo programa. Meu amigo, já já a gente tem um Skype aqui com um goleirão diferenciado. Que tal? Colocando aqui, ó. No coração. Quem é ele? Um goleirão de uma equipe do futebol alagoano. É? É. Um enquanto? Hã? Um enquanto de altura? 1,90. Tem paredão, né? E aí, será que tá pronto? Vamos jogar aqui assim, vai matar no peito e já chegar chutando. Ah, meu Deus. Tá, daqui 10 minutos. Daqui 10 minutos. Vai rolar um Skype aqui com. Posso falar? É o goleiro, é o goleiro. Pode Fala. ser de CSA, pode ser de CRB, pode ser do Asa. Revela logo, Lino. Não. Tá, faz suspense. Estamos na Vou expectativa. fazer igual aquele cara que dizem que eu pareço com ele. Daqui a pouco, viu? Daqui a pouco. Daqui a pouco. Tira o óculos. Não, não, não. Daqui a pouco, daqui a pouco. Seguinte, vamos mostrar aí a nota oficial do Coripe. Bora trabalhar aí. Bota aí, Márcio. Valeu aí. Vamos lá. Meu Deus do céu. Compra um óculos, Bota aí. Josiel. Seguindo orientações dos órgãos esportivos e de saúde municipal, estadual e federal, onde estão sendo adotadas medidas preventivas que contribuam na redução dos casos de transmissão do Covid-19, coronavírus, a diretoria da Associação Atlética Coruripe vem a público comunicar a paralisação total por tempo indeterminado das atividades no futebol profissional e de base do clube. Segundo a diretoria, Tá Alexandre vendo? Lima. Coruripe já se posicionando, suspendendo aí por tempo indeterminado devido ao coronavírus. Tá vendo? Fazendo a parte da lei. Tá fazendo a parte. Olha, ô Max, bora ver aí o que o zagueirão Gum escreveu? Tem uma mensagem do Gum aí. Gum, Gum. Aí tem que ser assim, pai, trocando Ele a roda perguntou. no Instagram. Gum. É esse mesmo. No Stories, olha aí o Stories do rapaz. Dá uma pausa. Deixou aqui, ó. Um salmo. O Salmo 46. Pra registrar, né? Esse momento. Obrigado, Thay. Tá aí a mensagem para você que está acompanhando o canal Esportes. Tá, aqui a gente tá montando, tá trocando a roda do carro andando, porque hoje tem muita coisa chegando aí em relação ao mundo do esporte, ao mundo do futebol. O zagueirão Gum aí, com a camisa do CRB, dá uma sacada. Pega ali a foto, mostra o rapaz trabalhando, rapaz. Olha aí, ó. Zagueirão Gum deu aquela enquadrada no Cruzeiro. Bota na tela cheia, amigão. Olha aí, contra o céu. Tá aprovado, Nino, no CRB. Por mim, tá. Por você que joga contra, tá Aí com? ele seria contratado pelo Azulão no passado, né? Tá vendo? Bota o microfone ali na Thay pra ela vir pra cá falar de É futebol. bom. Olha, já falei aqui que Mônaco caiu. Aí, ó. Isso aí é notícia velha, mas tá valendo, né? Só botei pra ficar bonitinho na a camisa do Gum aí, né? Camisa RB e tal. Vamos dar um valorzinho pra alguém do CSA também. Olha, vai. Que foi, Maçano? Não, Deixa de me olhar assim. continue. Você falou um valorzinho, camisa CSA, como assim, menino? Tô É provocativo super hoje, hein? valorizada. Tô provocado. Olha Mas como? o Alex Gol aí. Voltou a marcar, né? Quando tinha campeonato, né? Bom, Aí tem um áudio do Alex o Gol aí, último ó. jogo ele marcou. Vamos ouvir, vamos ouvir.
minha chegada no CSA, ele vem me apoiando. E isso me deixa muito feliz, porque não seria diferente pelo meu profissionalismo, pelo aquilo que eu venho buscando no dia a dia, pelo aquilo que eu apresento, principalmente nos treinamentos. Eu sou um cara extremamente dedicado e focado naquilo que eu quero. E é lógico, hoje a gente tem as redes sociais, a gente tem muita coisa, né, que envolve o torcedor, e eu realmente sou muito grato à torcida do CSA, sou muito agradecido pelo carinho que eles têm, principalmente quando o ano passado eu tive a fratura, eu tive milhares de mensagens de apoio e volta logo. Então eu fico muito feliz, eu tenho muito a agradecer ao torcedor. Ontem, mais uma vez, foi até bom você tocar nesse assunto, fui muito bem recebido, fui aplaudido. Espero que dentro dessa caminhada, dentro do CSA, eu posso retribuir da melhor maneira que eles esperam, né? Que é fazendo gol e dando aí o carinho e a atenção que eles merecem, né? Então, me espelho muito nesses caras. Sei que para continuar jogando em alto nível, e sei que para jogar e vestir e honrar a camisa do CSA, eu tenho que estar muito bem fisicamente, eu tenho que estar focado e tenho que respeitar a instituição. Então, isso da minha parte não vai faltar. E como eu falei, do primeiro dia até o último dia que aqui eu estiver, com certeza o torcedor pode esperar de mim muita vontade, muita garra e muita determinação. O torcedor, desde a minha chegada no CSA, ele vem me apoiando, e isso me deixa muito feliz. Obrigadão aí, viu, Max? Eu resolvendo as coisas aqui, aí você vai e me corta. É pra derrubar. Por isso eu vou ligar pro Josiel, viu? Não, faço não. Deixa quieto. Ó, já que a gente tá falando de azulão, será que já tá aí, tá? Tá no grau, tá no ponto. Vamos lá. Será que eu dei pincha? Disse tudo já, né, Lino? Será? Já que estamos falando de azulão... Mas eu posso trazer um jogador do CRB para tirar uma onda aqui, né? Mas você informou que seria um paredão, um goleiro. E pode ser um goleiro do CRB, o Edson Mardo não pode não falar aqui. Mas se você deu a pista, já que estamos falando do azulão, do CRB não existe. Só o Max que esqueceu de botar você aqui na outra telinha ainda. É, normal. Ah, o Max tá ali, tá... Hoje é segunda-feira. Você abusou, ficou abusado agora, olha. Já grita comigo. Já gritou. Daqui a pouco bate na mesa. E é assim? É, isso. Aí, não, Michel Douglas aí também, vocês estão demais, né? Chama a Thay. Vamos lá. E aí o Skype vai rolar? Tá certo. É, né? Mas eu combinei 12h15, né? Mas aí... Quer antecipar, né, Lino? Sabe como é que é? Um pouco precoce e tal. Quem é? Vai entrar aí agora? Já deu. O quê? Tá no ar, viu? Tá ao vivo. Coloca aí. Quem é aquele ali? Michel Douglas, né? Bota o Michel Douglas aqui na tela, vai. O que o Michel Douglas está fazendo? Vamos ver aqui, para ajudar. Dando parabéns para Ronaldinho Gaúcho, corajoso. Muito. Olha aí, Ronaldinho Bruxo fez 40 anos, rapaz. É para estar jogando bola ainda, não viu? Tá preso. Ronaldinho Gaúcho está preso. Mas o Michel Douglas mostrou que é um cara... Volta lá no Michel Douglas, rapaz. Eu querendo falar que ele é um cara diferenciado, que não abandona os amigos na hora da ruindade. O Ronaldinho Gaúcho preso aí. Na hora da ruindade ali. Olha aí, lembrando que o Ronaldinho Gaúcho veio para aquela partida, olha. O Ronaldinho Gaúcho estava aqui, pô, na partida do final do ano, aquela do Carlinhos Maia, lembra, não? Eu lembrei. Ronaldinho Gaúcho vs Carlinhos Maia, que a esposa do Michel Douglas organizou, é Carla, a esposa dele. Tá aí na foto também a Carla. Minha amiga aqui, a Tainá é ditadorazinha, viu? Foi aqui duas vezes. A Maria. Bichinha estalinista, viu? Ó, pera aí, tem mais gente aí. Ela tá separando ali. Ó, parceiro, e aí, parceiro? Agora, aí também tá demais, viu? Thiago Rodrigues, goleiro aí. Não me fala de Thiago Rodrigues, não. Esse bicho estreou com o pé direito no clássico. Me fez ter tanta raiva. Mas é bom. Thiago Rodrigues é bom. O melhor da Série B, né, velho?
Rapaz, se a gente tá falando do Thiago Rodrigues e não é o Thiago Rodrigues que vai entrar com a gente... Quem será? Então... Pode não ser, né? Você informou que é um paredão. Eu falei que era paredão? 1,98m é o quê? O paredão. Pode ser. Um pouquinho mais alto que eu, 5 centímetros. Ah, paredão. Tarará. E aí? Thiago Rodrigues me fez raiva aquele dia. Voltei pra pouca, casa. Não foi pouca, não, né? Fumaçando. Ele veio pra mostrar serviço, mesmo. É. Veio pra dizer: olha, tô aqui, ainda vamos nos encontrar. Façam por onde? Não fizeram? Sim. Raiva. E vai fazer mais raiva. É, né? É a lógica. E aí? Então vamos chamar um rápido intervalo. Faz bem, que senão já tudo. Opa, opa, segura. Chegou? Nada de intervalo. A pouca é tão grande que a câmera tá na vertical. Vamos pedir para ele deixar a câmera na horizontal. Será que ele consegue deixar a câmera na horizontal? Não, a gente vai fazer aqui. Ó. A gente tava falando de goleirão, né? Goleiraço. Goleiro diferencial. Já tá aqui, ó. Deixa eu ficar na frente aqui para não revelar. É, não revelar. É que a gente tá fazendo. Aqui é o. Tira, bota o canal Esporte aqui, rapaz. Eita, opa, bom dia. Oi, bom dia. Só um minuto, só deixa eu configurar o fone aqui para eu escutar melhor vocês. Tá, beleza. Aí, ó, Canal Esportes, a gente tá aqui colocando o programa no ar, naquele jeitinho nosso característico, com bom humor, diversão, informação. E agora, hein, Márcio André? Agora vai. Hã? Agora vai. Agora vai? Eita, caiu. Ah, vamos pro rápido intervalo. Você é calmado, e a gente volta com ele. Rápido intervalo aí.